Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Zap Zap Messages, ganhe pontos e troque por dinheiro e prêmios no seu celular. Seja um afiliado grátis, bronze, prata ou ouro. Baixe o aplicativo e cadastre-se. Zap Zap Messages, a diversão completa com benefícios. Link na descrição. E aí, beleza? Feriadão acontecendo aí e eu trazendo vídeo pra garotada. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like, mesmo que seja só você, para eu trazer bem mais conteúdo especialmente pra você. E se você é um adulto e não gosta de gameplay, é perda de tempo pra você, passe aí para o seu filho ou para sua filha. Deixa aí se divertir aqui no canal Baltacanotandas. E sem mais enrolação, vai rolar o desafio, segunda parte aí, onde eu paro o vídeo somente se eu perder. Então, sem mais enrolação, bora! Já estou aqui correndo aqui nessa linda plataforma chamada Jogo Sonic. E a gente tá aqui indo super bem, pegando aqui ó, os anéis, né? Os anéis. Vamos receber. Parece que eu vou casar, né? Com quantas mulheres? Que é meu paradel que eu tô pegando aqui. E a gente, vamos que vamos. Oh, perdi os anéis. Tadinho das noivas. Não vai ganhar anel. Mas já recuperei aqui algumas. Deixa eu passar aqui nesses caranguejos. Passar daqui também. E pum! Vamos ver aqui quantos 15 anéis aí eu entreguei. Eu espero que a minha futura noiva fique feliz com 15 anéis aí banhada a ouro. E vamos que vamos, já lancei aqui os super poderes para ir assim arrancar mais longe ainda. E vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, que a gente tá indo super bem aqui. Lembrando que o vídeo só acaba quando eu perdi. Já andei aí 200 metros, pelo menos foi o que eu vi ali na plaquinha, né? Se não me engano, 200 metros, ou é 200 metros? Não sei, né? Peguei mais uma vidinha, então, ó, tô dando sorte, ó, 250, não, é 2.500, ó, droga. Perdi não, viu? Eu peguei aquela estrelinha lá que vale uma vida, então a gente continua o vídeo sem parar, porque aqui é assim, só acaba quando eu perder. Eu consegui entregar aí alguns anéisinhos aí. Mas aí a gente vai ver até onde a gente vai conseguir chegar nessa bagaça. Os caranguejos aí é meio filho de uma égua, eles vêm pra cima da gente. Não agora, mas futuro aí, mais pra frente, vocês vão ver que eles mudam de posição quando a gente tá chegando perto deles. Era pra não ter pegado aquele trem lá, aí, mas tá valendo, tá valendo, tá valendo. Passei aqui por cima, passar aqui por baixo e... Tem quantos anéis? É, não, é 86, né? Não, não cresce, só mostra. Cresce sim, 95. Anel, peguei até agora e mais uma vida. Então o vídeo vai ficar bem longo mesmo, porque afinal de contas o desafio é esse. É ir cada vez mais longe em um só vídeo, né? Vamos ver aí até onde eu vou conseguir. Será que eu vou conseguir passar dos 5 minutos? Eita troço! Vamos, tá ficando cada vez mais difícil aqui agora. Essa fase aqui é show de bola, porque tem muitos desafios aqui. Eu não sei se eu vou conseguir passar. Primeira vez que eu chegando aqui nesse ponto aqui, que não é fácil não, tá? Ainda mais eu gravando aqui, falando o tempo todo sem parar para interagir com vocês, então eu não posso perder a minha concentração. Perdi alguns anéis ali, mas tá valendo. Opa! Droga! Como eu já tinha uma vida lá, continua, porque eu não perdi, né? Eu não posso é perder, então se eu peguei uma vida, eu posso continuar daqui. E vamos seguir em frente. Você vai saber quando eu perder realmente. Então bora que bora, bora que bora. E tá mais alto, hein? Pula! Nossa, ele tá sendo burro demais. Tem mais uma? Não. Aí sim agora chegou ao fim. É?
meu recorde foi esse aí que tá aparecendo aí. Pelo jeito eu não fui tão bem, né? Mas vamos ver no próximo aí. No próximo vídeo a gente vai ver aí quanto a gente consegue ir tão longe aí. Deixa o like para fortalecer. Até o próximo vídeo. Falou.